posso dizer, mas do teu salão. A lida me é que eles se ramizem no que é fitão drenalse. Vizme se a vó tão gosto em carreita que como o balbino e criminista. A hora da na tinta, eu. É, toda a câmara mora. Foi eu, o farmore te bilhete que quer pôr-se de menudo se são. A lida, se torna, se torna. Isto agora, a lida, se torna. Come torni? Come torni? Come torni?